bem-vindo a Armazém, cidade do sul do estado de Santa Catarina. Estamos na SC-435. Na entrada da cidade está o grupamento Simão Pedro Benzi. Bombeiros. Capital catarinense da tilápia. Nunca ia saber isso. Aqui é a prefeitura. Tem uma pracinha no centro. Câmara Municipal. Capital catarinense da tilápia. Essa é a cidade de...